Dessa vez foram os gigantinhos da colina que mataram a pau na copinha. Esse vídeo é patrocinado por 1xBet. Conquiste a sua renda extra na maior casa de apostas do mundo. Faça o seu cadastro colocando o nosso código e receba o bônus em dobro. A 1xBet é parceira do Barcelona, da La Liga, Campeonato Italiano e diversos outros. Faça parte desse time. Link na descrição. Os jogadores do Rio Claro estavam amarrados. Pelo tamanho do placar, parece que era mesmo, João. O Vasco passeou. Agora aqui é o seguinte, João. Piscou, perde o gol. Já tá 1-0 pro Vasco. Vixe, gol de quem? Marlon Gomes. Bola cruzadinha na área e ele só empurrou pra rede. Pênalti pro Vasco. Vinícius na bola e olha o que ele fez, Chico. Deu uma de louco, abriu. O Caba foi mais frio que defunto no inverno. Ó o terceiro, João. Golaço de falta de Marcos Dias. O goleirão pulou mais baixo que uma gilete deitada. Ei, Laiá. E teve mais um de Vinícius. Com 17 minutos já tava 4-0 pro Vasco. E o Rio Claro já tava pedindo um intervalo. Ah, agora dessa vez deixaram a gente ver a jogada antes do gol, João. Bola rasteirinha na área, cruzamento e Figueiredo empurrou pra dentro. Esse menino é arretado. Vai ser o nome do jogo. Agora um ataque do Rio Claro. Cadê, João? É do Vasco mesmo. 6-0. Pega e lipeia. Vixe Maria, esse outro não dá nem pra ver direito. Ah, foi de escanteio. Moleirada nela, 7-0. E o Rio Claro já começava a ficar escuro com tanto gol na conta. E olha o oitavo aí, Chico. Figueiredo de novo. Eita, João, esse gol pareceu aquele de Romário na Copa. Foi mesmo, Chico. Vamos ver de novo. Cruzamento de Bebeto e gol de Figueiredo. Igualzinho. Quer mais gol, João? Tome. 9-0 pra não perder as contas. O Frechado faz o terceiro gol dele. Figueiredo. Virou passeio, amigo. Esse passeio já virou viagem de férias faz tempo. E o décimo veio como? De muleira. Marcos Dias dá uma testada na bola que se tivesse um chifre ali tinha espetado ela até o talo. E o 11º gol também veio ligeiro demais. Cobrança de falta no travessão e Marlon Santos pega o rebote. Só sei que eu já tô tonto de cair pra frente com tanto gol. E pra fechar com chibatada de ouro, outro gol de muleira. E essa é a maior goleada até agora na copinha, 12-0 Vasco. Coitado desse goleiro, tá mais envergonhado que o Cássio de sunga na praia. Deixe o like nesse vídeo e já veja esse outro com a resenha dos times que subiram para a Série A de 2022. Ficou sensacional, clique aí!